Mister, tem então o clássico da Zona Centro, Académico Viseu e Académica de Coimbra, um jogo, o primeiro da jornada, que não vai ser nada fácil. Eu não, acho que são 38 jornadas até ao final do campeonato. Vamos dizer isso todas as jornadas, independentemente do adversário. Não é porque ser um lugar comum, mas é porque ser a realidade daquilo que é a Liga de Honra. A segunda Liga tem particularidades muito sui generis, é completamente diferenciada de qualquer outro tipo de campeonato. Nomeadamente também a questão do início da época traduz-se maior irregularidade, não direi, mas também ainda maior indefinição daquilo que são os plantéis, por um lado, depois que é a forma das equipas, por outro, tanto do ponto de vista individual como coletivo, mas isso é natural nesta fase. O jogo recebe em si próprio dificuldades em relação ao próprio campeonato, que é proporcional ao campeonato, e depois temos um adversário que é claramente um bom adversário, é um adversário bem fechado, é um adversário que tem boa capacidade, mas nós também temos que saber ultrapassar essas dificuldades, sabendo de antemão qual é o valor do adversário e pensando nós também naquilo que é a nossa própria valia e naquilo que é a nossa própria fé, do acreditar não naquilo que é que está ou Deus dará, mas naquilo que é a realidade, daquilo que é a qualidade individual e coletiva. Independentemente de uma ou de outra coisa que não esteja ainda em condições para nós, mas para os outros também não estará e portanto o que é fundamental é nós percebermos a nossa dimensão e percebermos aquilo que nós temos que fazer dentro do campo e cumprir com o plano estabelecido que temos vindo a trabalhar. Um terreno de 15 dias para competições oficiais, o Académico Viseu defrontou a equipa do Cedrense e do Canelas, dois bons resultados e certamente 15 dias para preparar também este primeiro jogo. Nós quando empatamos e quando perdemos, as pessoas às vezes falam que desvalorizamos o adversário, o resultado. Mas passa-se a mesma coisa com as vitórias. Para nós pouco nos diz as vitórias ou derrotas ou empates na pré-época, porque as pessoas devem compreender isto. Primeiro de tudo, os jogadores vão chegando, vão completando o plantel. Ponto número um. Ponto número dois, vamos tentando uniformizar aquilo que são volume de trabalho que é importante e é fundamental para aquilo que é o não pensar logo na primeira jornada, mas pensar naquilo que é um campeonato muito duro. Por outro lado, os resultados da pré-época não são de forma alguma passíveis de serem valorizados, porque há sempre muitas mudanças, não há aqui um trabalho de 90 minutos de toda a equipa, não há alterações pontuais, há às vezes alterações muito profundas naquilo que é uma e outra equipa, isto tanto serve para nós como para os adversários que nos defrontam. Agora, é sempre importante, é nós percebemos que em 15 dias que passaram, e valorizo muito mais isso, é aquilo que começaram, alguns jogadores tiveram mais 15 dias de trabalho, não é? Alguns deles tiveram com estes 15 dias de trabalho, no fundo vai para 3 semanas de trabalho, o que já é bom. Alguns deles já começam a atingir níveis de físicos que não conseguem jogar na competição sem fazer pregar aquilo que é a sua capacidade de não ter lesões, a ação profilática daquilo que é necessário para um atleta não ter lesões. E nesta conformidade, nestes 15 dias foram muito, muito produtivos e acho que foram muito importantes, até nomeadamente para nós cimentarmos algumas coisas. Mister, para podermos eventualmente também elucidar os sócios do Académico Viseu, a chegada agora de Zé Paulo, chegou ontem. Pois, hoje é sexta-feira, estou a falar consigo sexta-feira, não é? Chegou ontem, quinta, exato. Pois, era só para me situar no tempo. Portanto, chegou dia 3 de agosto, mas chegou. Agora tem o seu trabalho, o seu percurso para fazer. Naturalmente que não estará ao nível dos outros. Está inscrito, não é? Até curiosamente, mas obviamente não está apto para jogar. Algumas pessoas até podem pensar que o facto da chegada dele já implica uma possível utilização, que não é verdade. Evidentemente, um jogador que chega há 2 dias não é passível, mas é bom porque começa a trabalhar, e começando a trabalhar mais facilmente, acreditando no valor, que o Zé Paulo é na verdade um ativo do clube, é um jogador também que nós contamos com ele. Não há dúvida que é importante ele estar cá para trabalhar. Uma situação curiosa relativamente, que certamente os sócios do Académico terão, que é
O que é que ainda falta em termos de jogadores do Académico Viseu? Nós temos um plano traçado desde a altura que... Desde a altura que nós fechamos e fechamos de acordo com a direção. Portanto, a administração sabe o que nós pretendíamos, sabe o que nós pretendemos, a administração sabe o que quer também, sabe o que está a tentar fazer para trabalhar. Nós até 31 de agosto temos essa janela em aberto e vamos até 31 de agosto tentar nada de que... Há uma coisa que eu queria dizer. Nada do que possa vir a acontecer em termos de entradas ou saídas, nada tem a ver, que se calhar, com daquilo que se está a passar agora ou daquilo que se possa passar. Nós podemos ganhar os três jogos seguintes, que o nosso trajeto nada tem a ver com o rendimento deste ou daquilo, nada tem a ver com uma necessidade que nós achamos para compor, digamos, o plantel, das características que nós achamos e de várias nuances nessas mesmas características que nos possam permitir, do ponto de vista coletivo e individual, criar situações diferentes ao adversário. Portanto, há um plano, todos nós estamos imbuídos desse espírito, todos nós estamos com um sacrifício extraordinário para tentar arranjar, e quando digo todos nós, evidentemente, são nós, equipa técnica e direção, no sentido de apetrechar a equipa de todos os condimentos. Vamos ver, há coisas que não são possíveis, às vezes que não são possíveis, não é por falta de vontade, mas não são possíveis. Outras vezes o timing, nós estamos à espera que as coisas aconteçam e às vezes não acontecem, mas todos nós temos um plano, o plano estava traçado, está traçado desde o início, portanto aqui não houve nenhuma alteração ao plano. Pronto, poderá faltar uma ou outra peça, mas isso até 31 de agosto tudo está em aberto. A última das perguntas, Bicha, que é, enfim, uma palavra de conforto e certamente a chamada dos sócios ao Fontelo no próximo domingo. Bem, a palavra de conforto, muito honestamente, é assim: as pessoas têm que perceber, primeiro, a importância que têm, depois aquilo que é a importância deles para nós, e depois ainda há outra coisa muito importante, é aquilo que na verdade também nós somos humanos e sentimos as coisas, sentimos quando as pessoas nos apoiam de uma forma incondicional e de uma forma carinhosa e de uma forma correta, sentimos quando as pessoas às vezes até parece que nos apoiam mas não nos apoiam, sentimos quando as pessoas fazem que apoiam mas não apoiam, sentimos quando as pessoas criticam por criticar, sentimos tudo isso, mas o mais importante é o Académico ser um só e ser acima de tudo gente humana, gente segura, gente crente, e saber que todos nós estamos aqui, estamos imbuídos de uma fé, de uma confiança extraordinária, de uma capacidade de luta extraordinária, de um trabalho enorme, e digo-vos uma coisa com uma convicção extraordinária de que esta época poderá ser uma época boa se toda a gente colaborar nesse sentido. Claro, evidentemente, eu por exemplo não vou agradar a toda a gente, mas também ainda bem, porque é bom sinal, não é? Porque se nós às vezes agradarmos a muita gente, a toda a gente, é impossível. Deus que é Deus, não agrada a toda a gente, e portanto não é por aí. Mas até nem falo muito por mim, falo fundamentalmente pelo apoio dos jogadores e principalmente para as pessoas perceberem que para ser diferente, para não ser tudo sempre igual, é preciso toda a gente apoiar e não estarmos com críticas por criticar. Eu por acaso vi no outro dia li um livro de um pensador que dizia uma coisa muito bonita e extraordinária. Eu não vale a pena ouvir de quem sabe mais. Vale a pena ouvir de quem faz mais ou faz muito mais. E isso é que é importante dizer, no fundo, se alguém está a executar é porque está. E estamos a falar, não estou a falar por mim, estou a falar para os jogadores, estou a falar por toda a gente. Quando nós estamos a fazer, não vale a pena a gente dizer, eu pensava que era assim, era assado. Ninguém consegue fazer isso. E os comentadores, por exemplo, que estão na televisão, quando comentam, eles próprios nunca fizeram, quer dizer, nunca se sabe como é que isto é. E isto é como a história das casas, não é? A casa, quando está construída, depois dela construída, todos nós iríamos construir se calhar outra casa diferente. Agora, o que eu quero dizer com isto é, apoiem, nós estamos aqui para servir o Académico, acima de tudo para servir o Académico, e o Académico está a fazer um esforço extraordinário para tentar melhorar tudo e mais alguma coisa, e isto, vamos ser felizes, mas para sermos felizes temos que todos lutar para sermos felizes.